Edmilson, um minuto. Deputado, eu sou coautor, fui coautor da questão de ordem apresentada pelo deputado Ivan Valente, e o rito segue, o nosso recurso seguirá. No entanto, o que tem de importante neste contexto é que esta CPI afirme a sua legitimidade, mas o objetivo central deve ser dar à Petrobras a condição que ela galgou, constituindo-se como uma alavanca fundamental para transformar este país num abrigo para o seu povo. O combate à corrupção é fundamental. A investigação rigorosa das questões do presente, porque nenhum partido, nem o meu antigo partido PT tem o direito de fazer, não o partido em si, mas o governo e as responsabilidades que tem com os atos de corrupção, mas a corrupção pregressa, inclusive, as flexibilizações para acesso dessas empresas oligopolistas a serviços e obras na Petrobras que geraram, até hoje, processos que efetivamente são prejuízos para a Petrobras e para a nação brasileira. Deputado Caio Márcio, por um minuto.